FSM é a terceira universidade do país que mais exporta profissionais graduados. 67% dos vestibulandos responderam que optaram pela universidade pelo reconhecimento do bom ensino. Vai prestar vestibular para qual curso? Psicologia. E por que tu escolheu a UFSM para prestar vestibular? Eu escolhi pela qualidade de ensino e também pelo preço. Por ser mais perto da família, né? A mãe e o pai moram aqui, então eu resolvi ficar por aqui mesmo. Porque é uma faculdade bem boa, bem reconhecida no Brasil todo. Eu acho que é importante fazer aqui.